Olho pra minha vida, vai de bem a pior. Muitas alternativas, escolhes a melhor. Não há uma vida sem ferida, aprenda a lidar com a dor. Há cicatrizes que o tempo não sara, não espere porque o tempo não para. Seja firme e trabalha, cada oportunidade agarra, porque as oportunidades são raras e a negligência custa cara. Aqui no hood, no vento se não tiveres atitude, não têm valor as tuas virtudes. Quando não trazem dinheiro, então luto para tê-lo. Lembra que o grande foi pequeno, foi o que o meu cota disse. Na altura eu não entendia, mas agora entendo que acreditar no que fazes é o segredo. Se tu não arriscas, permaneces no medo. Essa canoa da vida raramente move sem remos, e ninguém encontra um sossego eterno. A verdade é que a vida é um extremo, sem mais nem menos. Felicidade dificilmente temos. Não há liberdade nessa cadeia do inferno, onde a pobreza e tristeza é o muito que temos. Por isso por pouco dinheiro nos vendemos. Então segue a tua luz. A vida é um carro, então conduz. Vives o que amas, então seduz. Morres pelo mesmo, carregas a tua própria cruz. Segue a tua luz. A vida é um carro, então conduz. Vives o que amas, então seduz. Morres pelo mesmo, então carrega a tua própria cruz. La la la. La la la. La la la. Mais uma vez estou para as primeiras melancolias da vida, ganhos e perdas. No dia 4 de 2, a dona Eva deu à luz a esta criatura que composita versos e traz uma nova essência. A vida nos últimos anos tem sido péssima para as pessoas. Estamos inseridos numa sociedade onde há oportunidade, mas não é isso que nos comove. Mantemos a cabeça erguida, o foco é pela frente. Acredito em milagre, mas não espero que venha dos céus. Só peço a Deus para que ilumine os meus caminhos. Não percas a fé, amo só semelhante. A vida não é um mar de rosas, existem valores que essas coisas não pagam. Integridade não tem preço, a honra vale mais que o dinheiro. Nunca te esqueça do teu passado, porque é o motivo que te fez chegar até aqui. Bye bye 2019, foi um ano cheio de mazela. Tive brigas inúteis, consequências de alguma forma. Vem aí o 2020, espero que seja um ano cheio de prosperidade para todos, especialmente a minha família. Deus é grande, Deus é grande. Yeah.